Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da Salvação. Querido irmão, querida irmã, temos a graça de nos encontrar neste momento ao redor da Palavra de Deus. Como sabemos, a Palavra de Deus é o alimento para o nosso espírito e não podemos negligenciar a nossa capacidade de escutar e refletir a Palavra de Deus. Por isso, o Senhor nos concede este momento oportuno para que possamos permitir que a sua voz ressoe em nosso coração. Te convido, querido irmão, te convido, querida irmã, para que, em atitude de prontidão, a Palavra de Deus seja semeada no seu coração, que ela possa encontrar ocasião para germinar, crescer e produzir muitos e bons frutos. Vamos escutar a mensagem do Evangelho dirigida ao nosso coração no dia de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Saindo dali, foi para a sua pátria, e os seus discípulos o seguiram. Vindo o sábado, começou a ensinar na sinagoga, e numerosos ouvintes ficavam admirados, dizendo: De onde lhe vem tudo isso? E que sabedoria é esta que lhe foi dada? E como se fazem tais milagres por suas mãos? Não é este o carpinteiro, o filho de Maria, irmão de Tiago, José, Judas e Simão? E as suas irmãs não estão aqui entre nós? E estavam chocados por sua causa. E Jesus lhes dizia: Um profeta só é desprezado em sua pátria, e em sua parentela, e em sua casa. E não podia realizar ali nenhum milagre, a não ser algumas curas de enfermos, impondo-lhes as mãos. E admirou-se da incredulidade deles. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, hoje nós somos colocados diante deste bonito texto do Evangelho de São Marcos. Jesus está em pleno exercício da sua missão. Já havia passado por tantas regiões, ensinando sobre o reino de Deus, realizando a cura dos enfermos. E agora Jesus volta à sua pátria. Ele volta a Nazaré, o lugar onde tinha suas relações familiares. E justamente neste contexto de Jesus em Nazaré que nos é apresentada a realidade de um profeta desprezado. Por isso esse texto é muito importante para cada um de nós. A vocação profética nos coloca diante da realidade da incompreensão e do desprezo. Vamos com muita atenção fazer a nossa reflexão deste texto evangélico, sobretudo pedindo a graça do encorajamento, para que a nossa vocação profética seja vivida intensamente por cada um de nós. O Evangelho começa dizendo assim: Saindo dali foi para a sua pátria, e os seus discípulos o seguiam. Portanto, repito, Jesus está em constante movimento no exercício da sua missão. Nos mostra que um verdadeiro missionário não fica acomodado. O verdadeiro missionário se coloca a serviço para o anúncio do reino de Deus. E Jesus não está sozinho. Jesus está acompanhado pelos seus discípulos. Ele compartilha com os seus discípulos a sua missão. Por isso, repito, Jesus não realiza a missão sozinho, mas a realiza acompanhado pelos seus discípulos. Isso é importante porque muitas vezes nós temos a tentação de querer realizar a nossa missão cristã isolados. Não é possível ser cristão isolado. A vivência da fé cristã acontece justamente de forma comunitária, assim como Jesus e os seus discípulos. Em seguida diz o Evangelho: Vindo o sábado, começou a ensinar na sinagoga, e numerosos ouvintes ficavam admirados. É importante a gente reconhecer que as pessoas nutriam de uma admiração muito grande por Jesus diante do seu ensinamento. O ensinamento de Jesus é um ensinamento novo, que traz a novidade do reino, e é um ensinamento que tem autoridade, justamente porque Jesus ensina a aquilo que ele vivia. Não há distância entre a ação e a palavra de Jesus. Oxalá cada um de nós também buscasse criar essa proximidade entre aquilo que nós falamos e aquilo que nós vivemos. Em seguida, o Evangelho mostra essa admiração das pessoas que dizem: de onde lhe vem tudo isso? E que sabedoria é essa que lhe foi dada? Como se fazem tais milagres por suas mãos? Não é este o carpinteiro, o filho de Maria, irmão de Tiago, José, Judas e Simão? E suas irmãs não estão aqui entre nós? O Evangelho mostra que essa proximidade que essas pessoas tinham de Jesus se torna uma barreira para reconhecer que Ele é o Filho de Deus enviado neste mundo. Ora, meu irmão e minha irmã, nós também corremos este risco. Muitas vezes nos acostumamos demais com a presença de Jesus a ponto de Ele não mais nos tocar de forma diferente, de forma que transforme a nossa vida. Por isso nos perguntemos, será que nós estamos permitindo que a presença de Jesus entre nós nos traga esse toque que traz transformação? Ou será que somos como estes seus conterrâneos que, por causa da proximidade com a sua família, não puderam crer naquilo que ele realizava, justamente por causa desta familiaridade com Jesus? Não sejamos assim, mas tenhamos um coração aberto para reconhecer o Messias presente em Jesus Cristo, nosso Salvador e nosso Redentor. Por isso, em seguida diz o Evangelho: estavam chocados por causa dele. E Jesus lhes dizia: um profeta só é desprezado em sua pátria, em sua parentela e em sua casa. Portanto, um profeta, a vocação profética, deve colocar o profeta diante desta realidade do desprezo e da incompreensão. É importante lembrar que todos nós, pelo batismo, também nos tornamos profetas e profetisas. Não nos esqueçamos disso. Um profeta é desprezado. Um profeta muitas vezes é incompreendido. Um profeta sofre diante das realidades deste mundo. Por isso, meu irmão, minha irmã, coragem, não perca o entusiasmo pela missão quando você não for compreendido, quando você for menosprezado, quando você for desprezado. O próprio Jesus, o nosso Mestre e Senhor, passou pela experiência do menosprezo, do desprezo. Por que nós, seus seguidores, queremos prescindir desta realidade? Um profeta só não é desprezado, aliás, um profeta só é desprezado na sua pátria, entre os seus familiares, na sua própria casa. Então não esperemos reconhecimento. É preciso saber que a vocação profética nos coloca diante desta realidade. Somos todos nós profetas e profetisas. Coragem para realizar a nossa missão no mundo, mesmo diante da hostilidade que tantas vezes se apresenta diante de nós. Em seguida, diz assim o Evangelho: e não podia realizar ali milagre, a não ser algumas curas de enfermos, impondo-lhes as mãos. E é interessante porque o próprio Evangelho vai explicar o porquê que Jesus não pôde realizar ali nenhum milagre. Completa o Evangelho: admirou-se da incredulidade deles. Meu irmão e minha irmã, a fé só é possível diante da realidade que nós nos colocamos diante de Jesus com o coração aberto para acolhê-lo como nosso Mestre e Senhor. E a fé é a condição para que Jesus realize os seus milagres, os seus sinais extraordinários na nossa vida. Por isso, verifiquemos como anda a nossa fé. Ali, na sinagoga de Nazaré, Jesus não podia realizar milagres. E por quê? Porque ele não tinha força? Porque ele não era o Filho de Deus? Não. Por causa da incredulidade, por causa da falta de fé das pessoas que ali estavam. Por isso, peçamos ao Senhor, diante deste Evangelho, que sejamos revigorados na nossa fé, que tenhamos raízes profundas em Jesus Cristo. Somente deste modo poderemos ser transformados pela força do Senhor em nossa vida. Deixemos de lado a incredulidade, renovemos a nossa fé no Senhor Jesus que vem ao nosso encontro e peçamos sobretudo a graça de vivermos a nossa vocação profética, mesmo que passemos pela experiência da incompreensão e do desprezo. Um profeta é desprezado por causa da sua missão de anunciar o reino de Deus, a sua missão de testemunhar nosso Senhor Jesus Cristo. O Evangelho de hoje nos fala da realidade da profecia e devemos nos recordar, a Igreja é profética e neste mundo deve testemunhar nosso Senhor Jesus Cristo com toda a coragem e audácia, ser testemunha do Evangelho, anunciar o reino de Deus. Ser profeta é assumir o risco de ser incompreendido e ser menosprezado, mas não deixemos a coragem de testemunhar o Evangelho. Também o Evangelho de hoje nos fala de fé. A incredulidade nos impede de acolher os sinais transformadores de Jesus na nossa vida. Por isso, dirijamo-nos ao Pai Eterno e a Ele façamos a nossa oração. Divino Pai Eterno, Deus de amor e bondade, te pedimos no dia de hoje, diante do Evangelho que escutamos, a graça de renovar a nossa vocação profética para testemunhar o Evangelho de Teu Filho Jesus. Te pedimos também, Pai Eterno, que a nossa fé seja robustecida para que possamos viver a nossa comunhão de filhos e filhas Teus, dando no mundo testemunho do Teu reino de amor. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.